Fala pessoal, meu nome é Lucas Fernandes, responsável pela linha de compressores pistão na Atlas Copco e queria convidar vocês, proprietários de oficina mecânica, funilaria, pintura, postos de serviço, a agora usufruir da nossa qualidade nos compressores de pistão fabricados no Brasil. E pessoal, é válido lembrar que é extremamente fácil e simples dimensionar um compressor. Vamos precisar somente de três fatores: pressão, vazão e tensão. Nós trouxemos aqui um modelinho, um AT210, na qual o AT2 significa um motor de 2 HP, podendo ser ele 110 ou 220, monofásico ou trifásico, entregando uma vazão, um deslocamento de 10 pés cúbicos por minuto, montado sobre o reservatório de 100 litros, que possui as garantias de 12 meses pela fábrica e as certificações em metro e NR13. Lembrando também que nós temos esses modelos nas versões 140 e 175 PSI. Pessoal, foi um prazer, espero que tenham gostado e em caso de dúvida, entre em contato conosco, pois estamos há mais de 150 anos fornecendo soluções de ar comprimido ao redor do mundo.